Lá vem levantamento, bola perigosa, toque de cabeça! Leandro Itauamba, na marca dos 19 minutos e 40, escanteio cobrado do lado esquerdo, Leandro Itauamba sobe inteiro, sobe seguro, sobe livre para cabecear para o fundo da rede. Altaon na frente de novo para você, eram dois jogadores livres, Itauamba e Cadiz. Itauamba cabeceou, colocando no fundo da rede de novo para você. A cabeçada do camaronês Leandro Itauamba. Para Mané, levantamento feito, bola na área para Cristiano Ronaldo. Sai de soco, Maílson. Vai ter só para Fofaná. Na disputa, caiu, sentiu, pediu pênalti, está marcado. Penalidade máxima marcada para o Al-Nassr. Na disputa de bola de Fofaná. Caiu Fofaná, tá sentindo camisa meia dúzia. Eu quero rever essa imagem. Sem rever, eu acho que foi pênalti, Ivan. No primeiro momento, eu acho que houve o toque. Vamos rever? Gosto de falar antes de ver o replay, porque o replay, ali, às vezes, foi um erro. Cara, ele calça a bola. É, pois é. O Moat, de novo, por outro ângulo, ó. Não, foi na bola. O Moat toca a bola. Foi na bola, foi na bola. Vamos ver se o VAR vai chamar. Porque eu vejo só toque na bola. No primeiro momento me pareceu pênalti. Olhando assim a imagem por baixo, me parece que ele toca na bola antes de derrubar o Fofaná. Vamos ver se o VAR vai ter coragem aí, hein, Vabru? Olha, porque pelos dois ângulos, claramente há um toque na bola. Tanto que há uma reclamação veemente do próprio Péricles Chamusca também. Uma reclamação nítida do banco. O Arthur Aiz Khalid está ali. Lembrando que o VAR hoje está sob responsabilidade do Al-Shardan Mahmoud. Cristiano Ronaldo já está ali atento de novo. Ó. Por outro ângulo para você, o Maílson sai, tira de soco. Ali, ó, na bola. Toca na bola. A bola até... Vai pro VAR. Vai pro VAR. Eu acho que ele vai... Esse pênalti vai ser retirado. Um erro do Maílson, né? Saiu mal ali. Saiu mal mesmo. Ficou, acho que, preocupado com o Cristiano Ronaldo e esqueceu ali de sair na bola. Ele toca na bola antes. Claramente. Rela na bola, mas rela na bola. E nem o pé alto, né, Julio? Que não vai nem com o pé alto, ó. O pé dele vai meio de lado na bola. Anulado! Anulado o pênalti! Anulado o pênalti por Atulais Khalid. Aperta a marcação, insiste o Sulayrim, perde a posse de bola. Brozovic serviu para o Sultan, na grande área, voltou, Brozovic bateu, para fora! O Brozovic vê ali que houve o desvio, a arbitragem não vê assim, os jogadores do Nacional vão discutir com o Atulais Khalid. Vamos rever, houve o desvio ou não? Aqui não dá pra ver, né? É, esse ângulo não ajudou muito, não. Teria que ser um som ali no campo. Aí, e agora, aí, ó. Houve, claro. Ia no gol, hein? Claríssimo, hein? Ia ser caixa, hein? Ia mesmo. Por onde o Brozovic bateu ontem? Aí o domínio. Feito pelo Alisson Rahim. Boa jogada, trabalhada na direita, o cruzamento, a disputa. Voltou, tem a chance. Mané salva praticamente embaixo da trave, Giroto. Sobrevive o Altaon. Vem de novo. Olha o Nasser, Mané, não estava valendo nada. Não estava valendo absolutamente nada. Será que está ouvindo alguma orientação do VAR ali, o árbitro? Não, não, não. Vai ali orientar a cobrança de escanteio. É, não interessava para o Nasser bater rápido esse escanteio, né? Tem que esperar para ver se tem algum braço, alguma coisa assim. É, mas o Brozovic e o Mané já estavam saindo rapidinho ali, hein? É, mas não foi não, foi na coxa. Foi muito bem o André Giroto, hein? Salvou bem o zagueiro brasileiro. Levantamento, Talisca de cabeça! Passa, não, pelo poste direito! Mas não é possível! Não é possível essa bola de todas as maneiras e nenhuma delas vai pro gol!
Talisca, sobe bem no alto, ela passa perto. Houve desvio, voltou com Mané. Mané, gingou, pegou, sassaricou, faz o cruzamento. Talisca de cabeça pra fora. O desespero do torcedor do Nasser. O Talisca subiu sozinho no alto. Tentou a cabeçada no canto esquerdo, mas mandou por cima do gol. Do Firmino, às vezes do Salah, que não era exatamente o melhor amigo do Mané. Olha aí o erro. Olha o erro. Matheus, que bola do Matheus. Olha a chance no segundo do Arthur. Dominou, pegou, Satan, rolou, a chance. Com 50 minutos e 40, num erro na saída de bola, o arremate de Barros sai e o segundo gol do Arthur. De novo para você, o desvio errado, veja como tira a mão a marcação. Que assistência do Matheus. Satan dominou, girou, viu a opção de passe, rolou para trás, Barros sai! Tocando a bola, chega a tocar na marcação antes de entrar no fundo da rede. De novo para você, Barros sai! Faz o segundo, alegria, festa, emoção dos lobos.